bloco do programa de hoje. Estamos aqui no Il Terrazzo. Estou com o Renato Herrera, que é da Elbor, que é uma empresa que já é santista praticamente, não é, Renato? Com certeza. Está há 10 anos no mercado de Santos aqui. Veio para o mercado e já tem aí 10 empreendimentos lançados, 7 deles já entregues, mais 600 unidades já entregues aí também. Tem toda uma história, né? Toda uma química com o Santos. Com a Serlan também, empresa acho que mais que renomada de Sim. Santos, santista, né? Genuinamente santista. Todo mundo conhece. E a Elbor aí, em parceria, vem desenvolvendo os produtos, já não só esses três próximos que a gente vai fazer, o comercial e os dois residenciais, como todos os outros que a gente já fez aqui. Deixa eu aproveitar, não é? Seguir, fazer um exercício de memória aqui com o nosso Renato, né? A Elbor começou em Santos com o Grand Bay, passou para o Palácio Del Mar, e depois veio o Vero Vila Rica, Sunrise, nós tivemos o Gonzaga Home Flex, Cap Ferrar, Coral Gables, me ajuda agora. Larte. Larte, aí agora, agora esses dois, né? São completos 10 empreendimentos. É isso aí. Que é o My Way e aqui o Il Terrazzo, né? E aí vocês têm uma proeminência em vários bairros da cidade, e agora chegando definitivamente na Ponta da Praia, né? Com certeza. A Ponta da Praia é o bairro da vez, né? É a bola da vez aqui de Santos. É o mercado que assim, a Ponta da Praia é um bairro que está em grande desenvolvimento. Sim. E junto de comércio e tudo, e do mercado imobiliário em si. Portanto, a gente está lançando aqui dois empreendimentos, um residencial, dois dormitórios, e esse daqui de 4 dormitórios ou 3 suítes, que é essa planta aqui do decorado, maravilhoso. Sim. E desenvolvendo o bairro, trazendo um produto que vai de acordo com a região, trazendo a uma orla, né, uma quadra da orla da praia, enfim, tá desenvolvendo aí, trazendo um novo público, um novo mercado, um novo bairro. Verdade, olha, e com opções diferenciadas para necessidades diferenciadas, né? A Sandra Pini foi muito feliz, a arquiteta responsável pela ambientação aqui do apartamento decorado, né? Nós temos a assinatura de Benedito Abudi, que é o paisagista responsável pelos empreendimentos da Elbor aqui na nossa região. Quer dizer, esse é um empreendimento muito caprichado para aquele cliente que, né, já vem crescendo, já vem galgando uma comodidade maior, né? Com certeza, um apartamento de 182 metros quadrados é um público diferenciado. Ainda mais pelo número de unidades que a gente tem aqui, que são 36. Então só, isso, né, restringe e traz exclusividade para os proprietários, moradores, né? Moradores que vão aqui. Inclusive na área de lazer, né? Aquela área de lazer que vai ter uma frequência bastante intimista, bastante exclusiva mesmo, né? A exclusividade e a privacidade foram também muito bem pensadas aqui no sistema de entrada do apartamento, né? Até por conta de serem só dois por andar, né? Com certeza. Aqui a gente tem a entrada exclusiva, né? O elevador está direto no hall do apartamento e... Não tem chave, não tem não tem de chave, né? Nem nada, é tudo automatizado, né? Com certeza, você abre o apartamento na digital, tem senha, você tem todo o controle de cenas, de luzes, aquecimento do banho. Sim. Assim, você tem aí um leque muito grande de opções aí de automação dentro do apartamento. Olha, essa prerrogativa de aquecimento do banho, né, programada, é muito útil. Na verdade, muitas vezes o cidadão hoje, né, com a vida atribulada que muitas pessoas levam, né, o tempo é muito escasso. Então, esse acionamento pode ser feito inclusive por telefone, né, Renato? Então, você já deixa programada, pré-concebida a sua preferência de temperatura para o banho, né, e ele faz esse acionamento via remoto. E quando chega, o banho já está preparado ali. É só entrar no banho, né, e relaxar ou partir para outra jornada de trabalho. Realmente é uma comunidade. Uma outra alternativa que a Elbor disponibiliza para o comprador aqui do Il Terrazzo é a questão das cenas de iluminação, que todo o aparato já vem pré-concebido no apartamento, se o comprador quiser, né? Com certeza. Ele já vem preparado de acordo com a necessidade de automação que o cliente quer. Se ele quer a automação da persiana, da janela. Ele tem upgrades, assim, para você fazer tudo dentro do seu apartamento. Mil alternativas, é verdade. Com certeza, você controla tudo do seu celular, tem um programa que pode proporcionar isso. Sim. Você controla a iluminação do seu apartamento nas regiões que você quiser. Se você quiser que deixe ligado somente as luzes da varanda, você deixa. Somente as do corredor, você deixa. Se você quiser não incomodar, por exemplo, sua esposa na hora que você levanta mais cedo para ir trabalhar, você faz só o caminho que você do corredor você até o banheiro, você pode fazer. Então, assim, abre, né, diversos caminhos e você pode trabalhar muito bem com isso. São recursos e facilidades que, de fato, né, para aquelas pessoas que alcançaram uma condição diferenciada. E aquelas que estão quase alcançando já conseguem também, né, ter acesso a esse tipo de empreendimento, porque vocês sempre tiveram uma política de facilitar demais o pagamento, estender esse prazo, né? Sim, a Elbor, ela é uma empresa
que ela consegue proporcionar isso por exemplo, não fazer análise de crédito em cima. E um apartamento na planta, você tem 3 anos para pagar. Uhum. A gente está fazendo um open decorado aos clientes para trazê-los aqui, conhecer o apartamento decorado e assim, daqui, acredito que não muito tempo, a gente já vai fazer o lançamento em si, que o cliente pode vir assinar seu contrato e com certeza você aqui vai ser proprietário da unidade. Olha aí, que legal. Só para terminar de informar, não posso deixar também isso de fora, o número de vagas de garagem que é sempre importante hoje em dia, né? É um apartamento de 182 metros, opção de 3 suítes ou 4 dormitórios sendo 2 suítes, 3 vagas de garagem. 3 vagas de garagem. Renato, prazer, bom Obrigado. Sucesso. Aqui com expressão de satisfação, o nosso Paulo Santos Pinheiro, né, da Lopes. Aliás, olha, antes de falar do Rio Terrazzo, falar sobre essa parceria, que é uma parceria muito bem sucedida entre Lopes e a Elbor juntamente com a Serlan, né? A Lopes trabalha aí com a Elbor, também com a Serlan, trabalha há 12 anos na Lopes e a gente vem aí acompanhando a Elbor aonde ela vai, em qualquer parte aí do Brasil. A gente recentemente fez um lançamento em Fortaleza, esse mês agora. Estamos aí em todos os lugares e aqui em Santos, né, já abraçando aí a cidade junto com a Elbor, junto com a Serlan há 10 anos. Né? Aqui na nossa região, a Elbor tem realmente um carinho especial pela Baixada, né? Já tem muitos lançamentos aqui e a Baixada também tem um carinho especial pela Elbor. Né? É verdade, a gente tem, a Elbor aí trabalha desde 2001, né, com lançamentos imobiliários na cidade, já entregou diversos empreendimentos. Sim. Acho que é o que é bacana, a gente está falando aqui de um apartamento de 180 metros, 182 metros, um empreendimento de alto padrão. A Elbor tem diversas referências aqui de apartamentos similares. A gente tem hoje, né, por enquanto, o empreendimento mais alto da cidade, que é o Capo Ferrar, que foi uma joia entregue recentemente. E, realmente, a Elbor Serlan, essa junção, né, junto com a Lopes e a cidade de Santos, a Baixada, é uma identificação muito bacana. Todos os lançamentos, eles tiveram um sucesso, um êxito muito grande, uma performance e uma rapidez muito bacana, aí, muito rápida de vendas aí dos empreendimentos. O empreendimento tem se valorizado. Verdade. Isso é importante, né, tem aí a questão desse capricho aí da Elbor e da Serlan no desenvolvimento dos projetos aqui na cidade. Inclusive, um compromisso em relação a prazo de entrega, em relação ao material utilizado na obra, isso tudo é muito importante. E hoje o cliente analisa muito isso, né, Pedro? O cliente hoje já está muito mais integrado, muito mais antenado com aonde ele vai investir o seu dinheiro, não? Eu acho que tem toda a razão, né? Ah. A gente aplica aí um dinheiro importante, às vezes é um investimento da vida da pessoa, a compra, a aquisição de um imóvel. Nada mais justo que ela verifique aí o que ela está comprando, o memorial descritivo, os equipamentos que são oferecidos, que são entregues. E se a gente falar aqui especificamente de Rio Terrazzo, né, todas as opções, né, desde esse belíssimo apartamento, área de lazer, a opção, como vocês estavam comentando aí, da tecnologia, da automação do apartamento, né, ou seja, é natural que o empreendimento que está, a pessoa, o cliente que está adquirindo, que está investindo, que ela faça esse acompanhamento e cobre. Mas felizmente, no caso aí dessa parceria desses incorporadores, isso tem sido aí a entrega líquido aí e tem certo, sido, né? Líquido e certo, e tem e a satisfação é que tem sido importante aí de todos os clientes, né? A gente está trabalhando desde aí do começo, né, da definição do projeto, desde maio desse ano. Né, então os corretores aí estão muito ansiosos. Finalmente esse dia chegou, a gente está abrindo hoje aí, fazendo aí o pré-lançamento do empreendimento, estamos colocando a abertura aí do maravilhoso decorado, que eu convido aí todos vocês para virem ver. Sim. E os corretores finalmente estão podendo trazer os seus clientes, né, aquilo que eles ao longo do tempo venderam, falaram, né, criaram essa expectativa para os clientes. Hoje eles estão vindo a oportunidade de vir aqui conferir essa beleza aí de decorado que a Elbor montou. É verdade. Aliás, decorado muitíssimo feliz, né, no projeto, porque uma das grandes ansiedades, uma das grandes reivindicações do atual cliente para um apartamento desse porte é exatamente a circulação, a comunidade, a integração. Isso aqui está muito bem contemplado, não é, Pedro? Essa planta, a gente brinca aí, acertou na veia. Ela está muito bem desenvolvida. Convido aí os clientes a virem conferir.
Esse apartamento é um apartamento confortável. Amplo, né? Amplo. Você tem uma sala de almoço na cozinha. Você tem espaço. A cozinha ela é bem confortável. Tem um acesso direto para um terraço gourmet maravilhoso. A sala, a opção de você ter essa abertura de criar um apartamento que ele é concebido como 4 dormitórios ou suítes, mas como é o caso aqui desse decorado, ele está como 3 suítes. Aí com uma sala mais ampla ainda, um terraço que abraça todo o apartamento. E aí são diversos diferenciais. Você tem aí uma suíte confortável, com bom closet, né? E as demais suítes, né? Dos filhos, né? Do proprietário também aí bastante confortáveis.